Thanks, buddy. Oh, man. Cheguei aqui, os caras meteram um monte de linha aqui na minha faixa. Cada linha dessa quer dizer que você tá mais velho. Oh! Então, pô, tô envelhecendo sozinho de jeito nenhum, vem carro. Oh! Obrigado. Eu não queria aproveitar, tipo assim, a gente, uma das poucas escolas que ainda mantém a tradição da porrada, o Renzo gosta de ser educado e levar as duas fachadas, mas a nossa fachada também tem que ser solidária. Claro! Claro! Ele pediu pra aliviar. Claro! Aliviar! Aliviar!